Thank you.
estava a brincar, estava bem. Estava a brincar, esquece e anda a pagar duas minis. Isso é que é malar. Opa, tipo, olha, era. Está a fazer força, ainda dá. Põe a tua conta, não é? Põe a tua conta, põe a tua conta. Pá, se eu também beber, pode ser. Olha o Tom, ficou na grelha, fica de preço, madrinha! Sai,